Ah, salve, salve. Ah, deixa eu começar aqui. Antes, deixa eu ver se eu consigo aqui compartilhar com a galera. Compartilhar, vamos compartilhar. Não dá para compartilhar. É isso, que absurdo. Incorporar, não vou incorporar nada. Ok, já compartilhei 58. Salve, salve! Tá muito quente essa cidade. Eu já tomei 238 banhos, já bebi 584 águas. Eu falei água, peraí, eu vou buscar água, já volto. Pietro Costa, bom dia. Fui ali pegar uma água. Me diga aí se o som está de boa, se está me ouvindo bem. Como é que está aí essa conexão? Calor. Tá muito quente, mano. Não é fácil ser calango do Cerrado, realmente, rapaz. E outra, hein? Não somos cactos. Bom, água, fui pegar água ali, ó. Água para todos. Flora, Benítez, Pietro Costa, deixa eu anotar, porque hoje também tem sorteio, hein? Antes da gente começar aqui, deixa eu pegar um papel e uma caneta, 2 minutos e nada mais. Bom dia, Flora. Ok, programa ao vivo é isso mesmo. E hoje vai ser muito legal, porque hoje eu vou falar de um escritor, e eu pedi, assim, eu pedi não, é uma sugestão de um escritor da Academia Cruzeirense de Letras, Mardônio Azevedo, e ele pediu para de repente falar sobre esse escritor, que daqui a pouco vocês vão saber. Deixa eu só anotar aqui, Pietro, fora. Deixa o pessoal chegar um pouco mais, que a gente vai falando. Mas foi legal, porque achei interessante. Nossa, muito calor. Beba muita água, Flora, beba muita água. Flora, flores, todos, bebam muita água. Entendeu? E assim, tá muito quente mesmo. Eu realmente acabei de sair de um banho, porque eu não tava aguentando, e já tô com calor de novo. É sério, cara, tá muito ruim. Mas enfim. Nós temos esse problema também por devido às várias e vários fatores, não só naturais, mas também humanos. Mardônio, grande Mardônio, chegou aí o Mardônio, que eu falei para vocês. O Mardônio, ele comentou, por que não e por que não falar sobre esse escritor, que daqui a pouco a gente vai falar, né? E assim, mas antes disso eu queria parabenizar a todos do Conselho de Cultura do Distrito Federal, que realizou uma eleição nas regiões administrativas, a todas as regiões administrativas que tiveram seus
votos, seus conselhos aí sendo formado agora. Foi um processo muito bacana, muito legal, entendeu? Que a gente realmente fica muito feliz em estar também participando. Eu, como gerente de cultura do Cruzeiro, espero ter contribuído da melhor forma possível para o conselho e para todos. E parabéns mesmo a todos os conselheiros, parabéns a todos que estiveram envolvidos nesse processo, né? Acho que as administrações também regionais ajudaram também nessa questão, e eu acho que é válido sim e produtivo a gente também, né, agradecer as administrações regionais, né, que estiveram envolvidas nesse processo. Então é isso, agradeço mesmo e parabéns, parabéns a todos. Ismar Lemes, meu Ismar Lemes, seu poeta, está aí também, que legal. Galera, é o seguinte, hoje no Curiosamente, nós vamos falar de um poeta que me pediram para fazer, né, falar um pouquinho desse cidadão que eu conheci há um tempo assim. Eu já sabia, já tinha lido alguma coisa sobre ele, e antes de falar dele aqui, eu vou ler um poema para depois falar mais sobre essa grande figura que é, né, e quem é, e vocês vão saber. Vamos ao poema, que foi o primeiro poema que eu li dele. Eu devia ter uns, na boa, acho que uns 14, 15 anos, mais ou menos, ou talvez um pouco mais. E assim, me apaixonei depois que eu li esse poema. Eu falei, cara, aí fui buscar outros e tal, mas assim, de início, mas no momento eu não tinha sido. Assim, não tinha me aprofundado na literatura dele. Naquela época eu conheci, li algumas coisas, e depois de ler esse poema, eu vou dizer como foi que realmente eu, né, literalmente mergulhei nos poemas desse cidadão. Vamos ao poema. Pietro, realmente os conselhos são espaços muito importantes. O Conselho de Cultura é importantíssimo para o processo de qualquer atividade cultural nas regiões administrativas. Parabenizo realmente e concordo plenamente com você. Vamos lá. Poesia não é para comprometer, mas para incorporar. Entender é parede. Procure ser árvore. Sabem de quem é? Sabem de quem eu estou falando? Manuel de Barros. Matéria de poesia. E é hoje, sabe, falando sobre Manuel de Barros, numa solicitação que eu fiquei muito feliz, do Mardoni Azevedo, que é um imortal da nossa Academia Cruzeirense de Letras, que fez esse questionamento no último programa que eu realizei. E ele perguntou: e por que não falar de Manuel de Barros? E eu disse: e por que não? É poesia, estamos lá. E eu fiquei muito feliz com isso e fiz uma. Sim, eu vou tentar aqui, né? Reproduzir um pouco para vocês da pesquisa que eu fiz, que eu achei muito bacana, muito legal. Mas, falando desse livro, Matéria de Poesia, eu lembro que eu, aqui em casa tinha uma prima, que hoje está morando em São Paulo, que ela veio para estudar. Mas ela estudou do quinto ano até o final do, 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 do ela se, é, fez o segundo grau aqui e depois veio para São Paulo. Aí, assim, na época, a professora dela tinha pedido para os alunos lerem esse livro, Matéria de Poesia. E ela me perguntou se eu tinha esse livro. Falei que não. Mas fui ao Conjunto Nacional, eu não lembro se foi na Sou de Ler, que hoje nem existe mais, ou se foi numa outra, mas eu acho que foi na Sou de Ler, que eu entrei e perguntei se tinha. E comprei esse livro para ela utilizar na escola. E depois disso, eu perguntei para ela se ela ia ficar com o livro. Ela falou que não, que ela só queria mesmo para aquele momento. Agradeceu
e me devolveu o livro, e o livro está comigo até hoje, vai ficar comigo até sei lá quando, faz. Enfim, e, então assim, aí depois disso eu, né, comecei a ler esse livro, eu comecei também a procurar mais e mais coisas sobre o Manuel de Barros, né? E fiquei muito feliz quando o Mardônio veio me perguntar se poderia realizar essa conversa, esse bate-papo, né, descobrir um pouco mais sobre o Manuel. E é isso. E vamos lá, né? Manuel de Barros nasceu no Beco da Marinha, beira do Rio Cuiabá, em 1916. Mudou-se para Corumbá, onde se fixou de tal forma que chegou a ser considerado corumbaense. E, né, até o falecimento, morava em Campo Grande. Ele era advogado, fazendeiro e poeta. Escreveu seu primeiro poema aos 19 anos, mas sua revelação poética ocorreu aos 13 anos de idade, quando ainda estudava no Colégio São José dos Irmãos Marista, Rio de Janeiro. Autor de várias obras, pelas quais recebeu prêmios como Prêmio Orlando Dantas, em 1960, conferido pela Academia Brasileira de Letras ao livro Compêndio para Uso dos Pássaros. E em 1969 recebeu o prêmio da Fundação Cultural do Distrito Federal, olha só, pela obra Gramática Expositiva do Chão. E em 1994, o livro Sobre Nada recebeu o prêmio de âmbito nacional. Olha que bacana. Não? Dani Strauss, grande Dani, salve, salve, Dani. E hoje tem, estou anotando aqui, Dani, porque hoje tem também sorteio, e o sorteio vai ser, serão duas flâmulas, porém, duas flâmulas poéticas. É, eu não sei de quais poetas o André Coelho, que faz esse trabalho maravilhosamente, nosso vice-presidente, ele vai escolher. Eu sei que ele está colhendo aí os poemas do pessoal da academia e tamo que tamo, né? E de repente ele vai trazer essas flâmulas aí com a galera aí para ser sorteada. E eu tô falando aqui, Dani, do Manuel de Barros, um cara muito show de bola, um grande poeta, um dos maiores, pelo menos para mim, um dos maiores poetas aqui do Brasil, né? E definitivamente muito legal. Galera, é o seguinte, cronologicamente, o Manuel de Barros pertence à geração de 45. Poeta moderno, no que se refere ao trato com a linguagem, avesso à repetição de formas e ao uso de expressões surradas, ao lugar comum e ao chavão. Mutilador da realidade e pesquisador de expressões e significados verbais. Regionalista, indo além do valor documental para fixar-se no mundo mágico das coisas banais retiradas do cotidiano. Inventava a natureza através de sua linguagem, transfigurando o mundo que o cerca, alma e coração abertos, a dor universal. Tematiza o Pantanal, universalizando a natureza, a sua maior inspiração. O Pantanal é o de sua poesia. E realmente, com certeza isso é verdade. É, o Drummond realmente considerava ele também, não só o Drummond, né, o próprio Milo Fernandes, que quando descobriu e conheceu ele, ficou doido e falou para ele, falou, não, meu amigo, você tem que ser visto no Brasil, no mundo inteiro. E o Milo, eu concordo com ele, estava certíssimo. E eu vou ler aqui, enquanto a gente, né, daqui a pouco eu leio um pouco mais ali, eu vou escolher um poema aqui que eu gosto pra caramba dele. Que chama-se Passeio Número 2, desse livro aqui, o Matéria de Poesia, que fala assim. Um homem, sozinho como um pente, foi visto da varanda pelos tontos. Na voz ia nascendo uma árvore, aberto
era seu rosto como um terreno. Manuel de Barros. Cara, ele tem muita coisa legal. Outra aqui, o passeio número 3. Raízes de sabiá e musgo subindo pelas paredes. Não era normal. O que tinha de lagartixa na palavra paredes? Realmente, tem muita lagartixa na palavra paredes. Cara, é uma visão muito bacana, muito. Aí eu assisti, não sei se vocês. Quem tiver a oportunidade de assistir a 90% é verdade, acho que 10% é mentira, 90% é verdade. É um documentário, ou é o contrário, 90% é verdade. Enfim, é um documentário que tem sobre a vida do Manuel de Barros. Olha, quem realmente puder procurar e assistir, vale muito a pena, porque, cara, é uma lição de vida, de poesia, de tudo que vocês pensarem. O Manuel é o seguinte, né? Ele não gostava de estudar, olha só. Bom dia, Helenice, beleza? Você está participando também do nosso sorteio no final. Eu estou falando aqui do Manuel de Barros, esse grande escritor, e estou aqui também fervendo nessa cidade, entendeu? Que se a gente jogar um pouquinho de alguma coisa ali, né? Evapora ou frita, né? Não jogue ovos, está muito caro, mas se fizer o teste, vai fritar. Bom dia, Verônica, também. Estou falando aqui do Manuel de Barros, tá? E olha só que interessante. Célia Guimarães, bom dia. Ele não gostava de estudar. Olha que coisa. Manuel. Só que, quando ele descobriu os livros do Padre Antônio de Vieira, a frase para ele era mais importante que a verdade, mais importante que a sua própria fé. O que importava era a estética, o alcance plástico. Foi quando percebi que o poeta não tem compromisso com a verdade, mas com a verossimilhança. Um bom exemplo disso está num verso de Manuel que afirma que, a 15 metros do arco-íris, o sol é cheiroso. E quem pode garantir que não é? Descobri que servia era para aquilo, ter orgasmo com as palavras. 10 anos de internato lhe ensinaram a disciplinar, ensinaram a disciplina, a rebeldia da escrita. Olha só que louco, né, cara? Realmente muito legal. Deixo uma pergunta para Manuel de Barros e para os colegas participantes. Esta eu confesso como um crítico literário. Ele disse que. Deixa eu só ver aqui se eu consigo. Ele passou direto aqui. Pera aí, deixa eu voltar aqui. Consigo aqui. Deixo uma pergunta para o Mauro Rocha e para os colegas participantes. Estava eu conversando com um crítico literário. Ele disse-me que eu salvava Manuel de Barros era o fim dos seus poemas. Concorda ou não? O que salvava Manuel de Barros era o fim dos seus poemas. Concorda ou não? E aí, galera, vocês concordam? Quem já leu, quem gosta, quem conhece, o que salvava Manuel de Barros era o fim dos seus poemas ou não? Particularmente para mim, não. Particularmente para mim, o que salvava e o que salva ele é a estrutura toda, é a questão dessa ligação com a natureza, com as coisas dele mesmo, de ser bem, extremamente ele, dentro da essência dele, do regionalismo e tudo mais. Então, assim, para mim, o que salva é todo o conjunto do poema dele, não somente o final. Claro que às vezes você tem isso em alguns escritores. O poema realmente está vindo assim, meio assim, de repente o cara pá, dá aquele estalo e você fica, meu Deus, que final bacana. Isso também existe, mas para mim, não. Para mim, Manuel de Barros, ele consegue realmente ser completo naquilo que ele propôs. Beleza, Ismar? Essa é a minha opinião. Por favor, galera, mandem a opinião de vocês, ok? E olha. Ó, o Mardoni tá falando aqui, 90% do que escrevo é invenção, só 10%
Que é mentira. Esse é o nome do documentário. Obrigado, Mardoni, porque realmente eu estava assim. Eu vi esse documentário, tive a oportunidade, infelizmente ainda não consegui esse DVD, mas eu tive a oportunidade de ver pelo menos uma vez e fiquei assim, muito, mas muito agradecido pela essa pessoa, pelo poeta, pelo escritor. Né? Assim, o artista Manuel de Barros era uma coisa impressionante. E ele tem uma frase que ele falava assim, que quer ser poeta? Escute as crianças. Cara, eu fiquei assim, realmente. Porque você, as crianças, ela tem essa coisa lúdica tão assim que elas são poetas por natureza. E às vezes a gente nem percebe isso. Eu fiquei muito feliz com esse lance. Mas enfim. O Dani está falando o seguinte, pessoal, está aparecendo para vocês com dois bonecos? Verde com dois bonecos? Para mim não. A não ser que seja algum alienígena, não sei, Dani, mas não, para mim não. Eu cliquei e parece que é para participar da live. Tá sabendo dessa novidade, Mauro Rocha? O Facebook está igual ao Instagram. Sério? Não estou sabendo, Dani, aonde a gente procura isso. Poxa, nessa live não. Realmente não, cara. Realmente não. Mas eu vou procurar aqui, se tiver. Agora não, eu não vou mexer, Dani, para não complicar a vida, mas eu vou procurar saber isso aí direitinho e é bom você falar isso. Que a melhor coisa que para mim, assim, né, só mudando um pouquinho de assunto, se o Face começar a fazer isso, vai ser ótimo, porque a gente consegue até de repente voltar nas entrevistas do programa Cruzeiro em Letras. Olha só, que vai ser muito legal. A pessoa tá aqui, eu tô aqui, papapá, e aí vai. Mas voltando aqui, Verônica, Verônica, bom dia, Verônica Moreira. O que salvou Manuel de Barros foi encontrar-se com a poesia. É o que salva a muitos de nós. Concordo plenamente, Verônica. Encontrar-se com a poesia. Também me salvou eu me encontrar com a poesia. Eu realmente também tenho isso. E por falar em poesia, deixa eu ler mais um pouquinho aqui do Manuel e depois eu leio um pouco mais aqui do texto, que é o seguinte: O osso da ostra. A noite da ostra, eis um material de poesia. Cara, enfim, né? Eu sou suspeito para falar, mas para mim esse cara realmente era muito, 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 muito. Olha só, o palhaço gostava só de lixeiros, crianças e árvores. Arrastava na rua por uma corda uma estrela suja. Vinha pingando oceano, tudo estragado de azul. Desculpa, todo estragado de azul. Deixa eu voltar aqui, o palhaço. Gostava só de lixeiros, crianças e árvores. Arrastava na rua por uma corda uma estrela suja. Vinha pingando oceano, todo estragado de azul. Legal, legal, legal. Eu gostei. Enfim. Como ele gostava da natureza, olha só. Passeio número 6. Casebres em ruína, muros, escalavros, escalavrados e a lesma. Na sua liberdade de ir nua, úmida. Legal, legal. Ah, Célia, deixa eu colocar seu nome aqui, não. Coloquei para você participar do nosso sorteio, que vai ser duas flâmulas poéticas. E deixa eu ver o que que você escreveu aqui antes de eu voltar ao nosso, à nossa leitura aqui. Deixa eu ver, Verônica, Verônica, Célia. Parece que as pessoas que querem entrar, mas não. Peraí. Parece que as pessoas que querem entrar, mas o apresentador tem que aceitar. Entendi. Olha, gente, eu agradeço realmente essa informação e nas próximas lives eu faço isso. Sabe por quê? Porque do jeito que está aqui, eu sou meio atrapalhado com essas coisas. Depois eu clico numa coisa errada, a gente sai da live e volta e vai ficar doido. Mas eu realmente agradeço também, tá, Célia?
essa informação, vou averiguar direitinho, entendeu? E ver se isso aqui dá certo. Agora sim, apesar de que eu estou vendo aqui que tá o Dani com a câmera ligada. Vou fazer o teste, hein? Se der errado, aí vocês não briguem comigo. Incluir Dani Viana na transmissão. Vamos aqui, adicionar. Vamos ver se deu certo. Adicionei. É isso? Deixa eu ver se é isso. Estou fazendo o test drive aqui. Se for, adicionei o Dani na transmissão. Cadê o Dani? O Dani não está aparecendo. Bom, se ele aparecer, a gente conversa com o Dani, mas aí, no momento ele não apareceu. Mas enfim, vamos lá, voltando. Se o Dani aparecer aí, vai ser muito legal. E a gente faz o teste depois com outras pessoas. Aí o Dani sai, outro entra e tal, e aí vai. Beleza? Show! Mas então, ele não gostava dos livros, mas depois que ele começou a ler o Padre Vieira, o cara gostou muito. Então, dessa. Ok, beleza. Pietro, eu já adicionei aqui, ó. Adicionado. Adicionando. É bom, enfim. Está aqui. Cadê o Dani? Tem que usar? Não, peraí, volta. Deixa eu clicar de novo. Adicionar. Pronto, adicionei. Vamos lá. Voltando. Aí voltando ao que eu estava falando sobre a questão, entendeu? Então, assim, 10, o Manuel de Barros falando, né? 10 anos de internato lhe ensinaram a disciplina e os clássicos, a rebeldia da escola. Mas o sentido total de liberdade veio com Uni sensio et aff, de Arthur Ribalt, 1854-1875. Logo que deixou o colégio, foi quando soube que o poeta podia misturar todos os sentidos. Conheceu pessoas engajadas na política, leu Marx, entrou para a Juventude Comunista. Seu primeiro livro, aos 18 anos, não foi publicado, mas salvou da prisão. Havia pichado Viva o Comunismo numa estátua e a polícia foi buscá-lo na pensão onde morava. A dona da pensão pediu para não levar o menino, que havia até escrito o livro. Olha só que louco, cara. Deixa eu testar com o Pedro. Então, aí Viva o Comunismo numa estátua, e a polícia foi buscá-lo numa pensão onde morava. A dona da pensão pediu para não levar o menino, que havia até escrito o livro. O policial pediu para ver e viu o título: Nossa Senhora de Minha Escuridão. Deixou o menino e levou a brochura, único exemplar que o poeta perdeu para ganhar a liberdade. E depois dizem que a liberdade, dizem que a poesia não salva. Pelo amor de Deus, acabou de salvar o cara aqui. O cara peixou lá e foi salvo. Keila, tudo bom, minha querida? Estou falando aqui de Manuel de Barros e já coloquei você, entendeu? Dani, daqui a pouco eu testo com a galera, porque realmente, né, eu, assim, ficar, tá? Então depois na próxima, mas daqui a pouco eu testo, beleza? Então, assim, quando o seu líder, Luiz Carlos Prestes, foi solto, depois de 10 anos de prisão, Manuel esperava que ele tomasse uma atitude contra o que os jornais comunistas chamavam de o governo assassino de Getúlio Vargas.
no Largo do Machado do Rio. E nunca mais se esqueceu. Quando escutei o discurso apoiando Getúlio, o mesmo Getúlio que havia entregue sua mulher, Olga Benário, aos nazistas, não aguentei. Sentei na calçada e chorei. Saí andando sem rumo, desconsolado. Rompi definitivamente com o partido e fui para o Pantanal. Mas a ideia de lá, a ideia de se fixar, se tornar fazendeiro, ainda não havia se consolidado no poeta. Seu pai quis lhe arranjar um cartório, mas ele preferiu passar uns tempos na Bolívia e no Peru, tomando pinga de milho. De lá foi direto para Nova York, onde morou um ano. Fez curso sobre cinema, sobre pintura no Museu de Arte Moderna, Pilares de Picasso, Chagall, Miró, Van Gogh, desculpa, Braque, e para reforçar o seu sentido de liberdade. Olha só que doido. Muito, muito bacana, não? Beleza, deixa eu ver aqui um pouquinho nos comentários. Ah, também discordo com o crítico literário. Manuel de Barros realmente glosa com perfeição nos seus montes do início ao fim. Concordo plenamente. Entendeu? Isso, obrigado, Dani. Depois a gente faz uns testes com a live, a gente faz online e faz os testes. Porque realmente, senão eu fico perdido aqui. Né? Vai, não vai, vai, não vai. Já cliquei aqui, o dedo fala que realmente, não entendi. Aprovar. Pronto. Adicionar. Ok, eu acho que eu descobri alguma coisa aqui. Meu Janete, tudo bom, Janete? Bom dia. Janete também está participando do nosso sorteio. Ok? Então é isso, galera. Vou ler um pouquinho mais sobre o Manuel, mas eu tenho um poema do Manuel. Se vocês tiverem algum poema que vocês queiram ler, manda aí. Manuel, quiser falar alguma coisa dele, beleza? Eu acho que assim, eu vou contar uma história para vocês também sobre essa questão do Manuel de Barros na minha própria poesia. Tá? Assim, teve uma influência muito bacana, muito legal, e eu gostei pra caramba dentro dessa. Vamos lá, matéria. Again and again. O pente e o vento, resíduos do mar, pétalas de peixe. Ah, não tem como. Eu acho que assim, o Manuel, para mim, né, quando eu comecei a ler, eu aprendi muito. E principalmente essa questão, que são dois poetas que eu gosto muito, que escrevem pequenos poemas, que é ele e o Mário Quintana. Entendeu? Então, assim, eu leio pra caramba os dois. Esse livro, por enquanto, eu só tenho esse livro aqui dele, que é uma matéria de poesia. Mas é claro que eu vejo, hoje em dia está fácil, né? No Google, sim, eu faço pesquisas pra caramba dos poemas dele e acho que assim, isso enriquece mais e mais, pelo menos na minha visão, o nosso trabalho. Entendeu? Então, é isso. Pedro. Sou um grande poeta para perceber a poesia na simplicidade do dia. Fez isso com maestria, concordo plenamente. Fez isso mesmo com muita maestria. Então vamos lá. Aqui eu vou. Então, que a arte moderna veio resgatar a diferença, permitindo que uma árvore não seja mais apenas um retrato fiel da natureza. Pode ser urtigada por vendavais ou exuberante como sorriso de noiva, e percebeu que os delírios são reais
em Guernica, de Picasso. Sua poesia já se alimentava de imagens, de quadros e de filmes. Chaplin o encantava por sua despreocupação com a linearidade. Para Manuel, os poetas de imagem são Frederico Fellini, Akira Kurosawa, Luiz Buñuel, no qual as evidências não interessam, e entre os mais novos, o americano Jim Jarmusch, até hoje se confessa um vendedor do cinema. Mas numa tela grande, sala escura e gente quieta, do meu lado. Olha, eu concordo plenamente com isso, Manuel. Eu também agradeço muito essa questão, né, da arte moderna, da poesia moderna, dessa coisa do verso livre e dessa mistura. Acho que o Manuel de Barros tem. Ele traz isso, e eu também sou cinema, sou apaixonado. Concordo plenamente com ele, de todos esses diretores que ele falou, mas o Akira Kurosawa, para mim, realmente assim, é um extremo poeta da imagem mesmo. Aquele filme Sonhos do Akira, gente, é sonho. Literalmente, é poesia pura. Mas é claro que o Fellini também traz essa figura, né? E o Luiz Buñuel também, no seu surrealismo, acaba trazendo essa poesia que a gente consegue ler com os olhos, né, e entender com o coração, com a alma. Eu acho que é isso, Manuel de Barros. Para mim, é importantíssimo. Queria que vocês falassem, né, um pouquinho do que vocês têm, da experiência que vocês têm com o Manuel, ou de repente poema que vocês possam querer aí que eu declame. Enquanto isso, eu vou dar uma olhada aqui. Olha só. Segundo o escritor João Antônio, a poesia de Manuel Barros vai além. Tem a força de um estampido de afirmou que a obra do poeta é única, inaugural, apogeu do chão. E Geraldo Carneiro afirma: Viva Manuel de Barros! Violer de amore, violador da última flor do laço, encoutada e bela. Desde Guimarães Rosa, a nossa língua não se submeteu a tamanha instabilidade semântica. Manuel, tímido, nequinho, se diz encabulado com os elogios que agradam seu coração. O poeta foi agraciado com o prêmio Orlando Dantas, em 1960, como eu já comentei com vocês. E em 1998 recebeu o prêmio Cecília Meirelles, literatura e poesia, concedido pelo Ministério da Cultura. E me pergunto o seguinte para vocês. O Manuel de Barros, em 1969, recebe o prêmio da Fundação Cultural do Distrito Federal pela obra Gramática Expositiva do Chão. Eu realmente não sei por que, né, aqui no Distrito Federal não acontece mais. E ainda faço, de repente, um desafio para todos nós, escritores, poetas, pessoas que estão aí na cultura, né, para os conselhos de cultura, para todos. Por que não realizar um prêmio literário em Brasília, na capital federal, na mesma proporção e importância do Jabuti, do prêmio de São Paulo, né? Prêmio Literário de São Paulo, Prêmio Literário de Guarulhos, do Rio, da Biblioteca Nacional. Eu acho que a gente merecia, não só como escritores, mas a própria cidade, por ser capital federal, merecia um prêmio literário
né, desse porte. Pergunto a vocês. E aí, o que vocês acham? Essa é a minha opinião, né? Como escritor, mas independente disso, como uma pessoa que mora na cidade, que adora a cidade e que também, claro, vive da cultura dela. Deixo para vocês a resposta. Ah, Pedro Costa, em breve teremos Manuel de Barros com tributo à imortalidade. Grata surpresa vê-lo abordando a poeta. Obrigado, Pedro. E também fico feliz em você, né, falar dele também. Acho muito legal. A gente tem que falar também dos grandes aí que estão e que às vezes as pessoas nem conhecem, né? Manuel de Barros é um escritor que eu vejo que tem gente que conhece, mas tem muita gente que nunca ouviu falar. Eu acho que é importantíssimo a gente falar dele, sim, como de outros escritores e escritores também na nossa cidade. Escritores como Pedro Costa, Ismar Lemes, Clara Benítez. Assim, não vou citar todos, Ludwig e tudo mais, mas vocês sabem, são grandes escritores que estão aí, que fazem um trabalho muito legal, muito bacana dentro da cidade, além das outras linhas culturais, né? A Verônica também, a Verônica que é uma escritora, eu a convido para uma hora dessa, a gente, quando eu descobri esse negócio de estar aqui ao vivo e a cores duas pessoas, convido a Verônica para a gente fazer uma entrevista com ela. É, no programa Cruzeiro em Letras, se a gente conseguir ver essa função aí do Facebook, juntamente com o Instagram, ia ser muito legal fazer uma entrevista com a Verônica, né, e descobrir essa escritora aí e o trabalho dela aí, que ela nos acompanha todo sábado, e agradeço não só a ela, mas a todos vocês que estão aqui. Beleza, galera? E é isso aí. Numa entrevista concedida a José Castelo, Estado de São Paulo, em agosto de 1996, ao se perguntar sobre qual sua rotina de poeta, Manuel de Barros falou: "Exploro os mistérios irracionais dentro de uma toca que chamo lugar de ser inútil. Exploro há 60 anos esses mistérios. Descubro memórias fósseis, osso de urubu. Faço escavações. Entro às 7 horas, saio ao meio-dia. Anoto coisas em pequenos cadernos de rascunho. Arrumo versos, frases, desenho boneco. Leio a Bíblia. Dicionários. Às vezes percorro séculos para descobrir a primeira esgar de uma palavra. E gosto de ouvir e ler. Vozes da origem. Gosto de coisas que começam assim. Antigamente, o tatu era gente e namorou a mulher de outro homem. Está no livro Vozes da Origem, da antropóloga Beth Mildin. Essas leituras me ajudam a explorar os mistérios irracionais. Não uso computador para escrever, sou metido. Sempre acho ponta de um lápis tem um nascimento." Nossa Senhora, que resposta, né? A ver, a Mônica Moreira. Pois é, Mônica, vamos descobrir essa questão de como a gente consegue para fazer voltar aos nossas entrevistas no programa do Zé Mesmo, e você, com certeza, será a nossa primeira convidada a participar disso. E é isso, galera. Entendeu? Estamos aqui no programa Cruzeiro em Letras. Neste programa que este seu locutor maluco fala que é curiosamente. Curiosamente é isso, entendeu? Essa coisa de Mauro Rocha. De nada, Ismar. Muito pelo contrário, você é um excelente escritor e a gente tem que falar sim sobre você e sobre vários outros que fazem e acontecem dentro dessa cidade. Beleza? E vamos descobrir esse negócio que aqui eu já apanhei pra caramba, já adicionei a galera na web e tal. Então, assim, vamos descobrir para fazer o programa Cruzeiro Eleita, entrevistas. E aí vai ter sábado de entrevista, sábado com
os quadros, porque eu definitivamente não sou bom nos quadros que apoiam o Vitor. O André, o Rafael, a galera que faz as entrevistas. Obrigado. Fazendo o melhor, essa galera faz muito. Quem entrou aqui agora foi o Antônio Lima, meu querido Antônio. Vou anotar seu nome aqui, Antônio de Lima Martins. E quem sabe você não é sorteado por duas flâmulas. Ok, galera? Vamos ler um pouquinho mais de poesia? Por lá de Barros, vocês não me mandaram nenhuma, então eu vou ler uma desse livro. Deixa eu ver se tem alguma aqui do meu texto, que é gigante, que eu vou ler um pouquinho mais tudo. Ah, aqui, olha só. Aqui, muito legal. Formigas carregam suas latas, devaneiam palavras, o escuro encosta nelas para ter palavras. É, legal. Gostei, gostei. Deixa eu ver aqui, deixa eu ler algo. Adoro ler. Mas eu já li. Essa aqui, ó. A composição manual. A espuma é que me compõe com o seu reino. É por aí. Descoberta. Anos de estudos e pesquisa. Era no amanhecer que assumi que as formigas escolhiam seus vestidos. Olha aqui. Não é poético, gente? Esse cara é demais. Eu adoro Manuel. Adoro. Eu sei que vocês gostam. Okay. Olha só, esse poema das formigas que eu li aqui, a pessoa está explicando o poema dele, mas eu acho legal isso aqui. As formigas carregam suas latas, devaneiam palavras, o escuro encosta nelas para ter vagalumes. As formigas, no caso, recebem características humanas do devaneio e do vocabulário. A transferência emotiva resulta em imagens insólitas de uma superexposição de detalhes. As formigas carregam latas, o que não é natural, elas devaneiam. O que não é natural, elas geram vagalumes, o que não é natural. Mas se a poesia fosse natural, não existia poesia. Essa é a minha opinião. Imagina só, entendeu? E é isso. Vocês querem dizer algo mais que... A poesia hiperbólica de Manuel de Barros centra o foco na trajetória das miudezas. A hipérbole é uma forma de chamar a atenção para o secundário, afirmando uma importância até então esquecida. Quando se deseja atrair o interesse, o exagero é peça fundamental. Introduzir elementos como se fossem princípios. Trabalhar com certeza que são usuais, nem racionais, mas de fundo emocional. Certezas imaginárias que fixam relações psicossomáticas entre elementos díspares. E o autor visualiza as formigas como contempladoras, transfigurando sua condição inata. Que ele pretende, segundo o escritor, a autora da pessoa que escreveu aqui, acredito que seja desligar a palavra das informações e antecedentes culturais pré-existentes, abolir a historicidade evidente, encontrando o mistério da pronúncia. Ele desconstrói para construir. Eu concordo com ele. Ele vai construir, isso eu acho bacana. Mas acho que é importante também, como ele mesmo citou na resposta da entrevista que ele deu em 96, que era exatamente o quê? A pesquisa. Pesquisar, ler, tudo mais, cavar, e você literalmente
aqueles arqueólogos, né, que descobrem os seus dinossauros e outras coisas. Eu acho que o poeta também, ele faz isso de certa forma. Na minha singela opinião, nós somos caçadores desses mistérios, dessas palavras. E o Manuel de Barros mostra mais uma vez o quanto é importante a gente ler, o quanto é importante a gente procurar pesquisar e, na nossa sensibilidade poética, conseguir transmitir aquilo tudo que vocês, poetas que estão assistindo, vocês que não são poetas, que nos presenteiam no meio dos nossos trabalhos e, às vezes, admirando, às vezes até criticando, dizendo que não é legal, mas que é bacana, porque nós temos esse feedback. Até porque ninguém é perfeito, ninguém é todos, mas é importantíssimo isso. Eu penso dessa forma, e nós acabamos, nós temos essa questão de também ter um pouco desses arqueólogos no nosso trabalho, de uma certa forma, e o Manuel dizer isso com clareza na minha. E até assim, o poema que eu li, poesia não é para compreender, mas para incorporar. Entender a parede, procure ser árvore. Só para finalizar aqui, a gente passou bem. O poeta conceita sua poesia enquanto realista. Sua opinião é suspeita. Quer nos chamar a atenção para determinada maneira de entendê-lo. De acordo sua observação, compreender e manter o respeito pela individualidade. Segundo Manuel, o esforço vai além do entendimento. Reivindica que o leitor seja igual à sua poesia e que os animais possam falar com o autor. Da mesma forma que o autor pede ao interlocutor que acredite piamente no que lê. Finge pensar animais na sua poética. Eu vejo essa poesia de uma outra forma. Eu entendo assim. Quando eu li pela primeira vez, eu entendi que poesia não é para compreender, mas para incorporar e entender que a parede não é uma coisa fixa, apenas entender por entender. Mas quando ele fala, procure ser uma árvore, naquela época que eu tinha, uns 15, 16 anos, 14, 16 anos, que eu li pela primeira vez, eu ali me surpreendi e tive uma outra visão, que é ser uma árvore é expandir. Porque uma árvore, apesar de estar fixa, mas os seus galhos, ela expande muito mais. Você deixa ela cresce e vai para vários lugares e consegue também proporcionar muitas coisas boas, que é a sombra, o alimento, várias outras coisas. Nossa, ser uma árvore é ser muito mais do que era apenas compreender, apenas olhar para a árvore e achar que ela só está ali fixada, né? E é muito mais, é uma compreensão muito maior. Então é isso. Galera, realmente faltando 10 minutos, eu agradeço, espero que eu tenha conseguido contribuir nesse programa, nessa loucura do calma, curiosamente, curiosamente, desculpa, resbarrei aqui no celular, no suporte do celular. E agradeço a todos e vamos para o nosso sorteio. Pegar aqui, eu vou fazer o sorteio. Alô. Onze pessoas, deixa eu só ver aqui se está tudo certinho. 11 pessoas. Obrigado, Lu. Obrigado mesmo. Lembrando aqui, tá exatamente. Bom, eu vou fazer o seguinte. Só que assim, você faz o seguinte, ó. Eu vou dizer os números aqui, vocês, por favor, fiquem atentos. Um é o Pedro, o dois é a Flora,
3 Magnólio, o 4 Alu, 5 Esmar Lemos, o seu poeta, 6 Dan Straus, me ajudou aqui a descobrir algo que de repente vamos que vamos, né? A gente vai descobrir mais aí no 7 MNC. Que tem também o 8, a Célia, 9, a Keila, 10, a Joete, o 11, o Antônio, o 12, a Verônica. Se tudo der certo e vai dar certo, a gente vai fazer uma entrevista com a Verônica Moreira, essa escritora, para a gente conhecer mais sobre ela, o trabalho dela, com certeza vai agregar muito para todos nós. Verônica, se você tiver, enquanto eu faço aqui, se você tiver algum poema seu pequeno, bem, quiser postar aí para eu ler, ficaria muito agradecido. Senão, depois a gente faz um próximo programa, algo assim que eu estou te pegando de surpresa. E aqui não é nos bastidores, aqui eu faço surpresa. Vamos lá, vamos ver quem é. Eu estou fazendo aqui a prova. Todo mundo está vendo? Deixa eu ver o que acontece aqui. Eu vou fechar meus olhos. Vou pegar, beleza? Vamos lá, você. 3. Ganhou 3. Mardônio Azevedo ganhou a primeira. Mardônio Azevedo. Mardônio ganhou. Não sei qual é essa forma poética de que poema virá. Mardônio é surpresa para mim, com André Coelho é que está com ela, mas você foi o ganhador. Vamos para a segunda. Segunda forma, são duas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. E vamos de novo. De novo. Ok. Vamos lá. E é você que é você. Veio 9, Keila. Keila ganhou. É o segundo que ela ganha. Tem que mandar para São Paulo. Correios, por favor, voltem. Preciso mandar os nossos prêmios. Entendeu? Voltem. Olha só, a Verônica escreveu aqui: amar é coisa de gente que sabe desenhar corações. Maravilha, parabéns, cara. Adorei isso aqui, Júpiter. Amar é coisa de gente que sabe desenhar corações. Caramba, gratidão, Verônica. Gratidão mesmo. E vamos ver, galera, vamos fazer essa questão, ver como é que esse Facebook aí está nessa interação para a gente voltar no. Eu tenho que brigar com os Correios têm que deixar mandar para Verônica, para Keila, para um bocado de galera aí, os Correios estão atrapalhando. Mas vai acontecer, eu vou mandar para todos. Beleza, galera? Obrigado, obrigado mesmo a todos vocês, agradeço de coração. A Academia Cruzeirense de Letras faz esse trabalho com muito amor, da melhor forma possível, para que a gente consiga ter um sábado, mesmo com muito calor, entendeu? É um sábado um pouco diferente, mais lúdico. Enfim, eu sou Mauro Rocha, nu, curiosamente, fazendo esse quadro e adorando a participação de todos vocês. Obrigado, parabéns aos ganhadores, Mardônio, obrigado a todos que participaram. E é isso. O programa Cruzeiro em Letras está. Próximo sábado com ele, André Coelho. É.
É, o ukulele, música e poesia. Beleza? E o Pedro Costa está aí toda hora nos, nas redes sociais, ligados com esse cara aí. Eu falo para ele. Ele está. Consegue, eu vou procurar saber qual é essa mágica que esse cara é fera, beleza? Então é isso, galera. Um abraço, valeu!